Esses dias eu deixei na comunidade do canal um post falando para vocês mandarem perguntas que eu ia responder aqui num vídeo extra, né? Só que pouca gente comentou e eu fiquei meio chateado com isso. Qual é? Nos vídeos vocês comentam, dão like, tudo, mas quando eu peço comentário vocês não fazem? Aí o que que eu fiz? Eu desisti? Não, eu fiz outro post. Mas algumas pessoas comentaram e aí eu reuni perguntas o suficiente para trazer nesse vídeo aqui. E fica a dica, eu vou fazer isso mais frequentemente, eu gosto de interagir com vocês. Eu respondo todo comentário que tem aqui no canal. Só que é legal às vezes trazer isso em vídeo, porque algumas dúvidas podem ser também a dúvida de outras pessoas. Então fiquem livres para comentar sobre conteúdo de edição, sobre tecnologia, sobre várias coisas. Eu nem pensei em outros temas aqui. De qualquer forma, vamos ver quais foram as perguntas. Ah, e antes, espera aí, se inscreve aqui no canal, deixa o seu gostei. A gente tá chegando a 30 mil inscritos. Então eu tenho certeza que você quer fazer parte desta bela história. Então se inscreve. Agora vamos lá. O Renan perguntou: quais outros canais ou criadores de conteúdo são referência e inspirações para você? E olha, inspiração ou referência eu tenho em várias pessoas, tá? Não só em gente da edição de vídeo. E eu poderia citar aqui, por exemplo, o Funk Black Cat aí no meio dos games, o BRKE Sedu, ou na cultura pop, o pessoal do Jovem Nerd, que eu sou mega fã. Tem outros canais também, né, que agora falam mais de política, como o Cauê Moura, como o pessoal do Meteoro. Então todos esses são inspirações para mim, mas assim, em vários âmbitos da vida mesmo. Agora, dentro de edição de vídeo, aí a gente tem alguns expoentes, né? Como por exemplo, o Gaveta, que fala muito sobre audiovisual assim, de uma forma mais aprofundada, mais até filosófica, e o pessoal do Brainstorm Academy, que é onde eu estudei, inclusive, vários cursos que eu fiz na Brainstorm Academy. Se você quiser algumas dicas de equipamento ou coisas desse tipo, o Casal Rec é muito legal. Já se você fala inglês, eu recomendo muito o Premiere Basics e a Premiere Gal. Claro, o foco é Premiere, mas né, são canais que eu assisto porque eu edito no Premiere. E se você não fala inglês, eu recomendo o canal da Teacher Bruna Carreta. Um canal que eu vou fazer divulgação para sempre, né? Primeiro, porque é minha namorada. Segundo, porque eu edito os vídeos. E terceiro, porque realmente é um canal muito bom. Esse terceiro devia ter vindo primeiro, né? Mas tudo bem. Minha namorada é professora de inglês, então se você tá aprendendo inglês, tem dificuldade de editar os vídeos usando programas em inglês, vai lá no canal dela que vai te ajudar. Uma resposta mais longa do que eu tava imaginando, mas é muita gente pra gente recomendar, né? Então os links estão todos aqui embaixo na descrição, se você quiser conferir. Valeu pela pergunta. O canal Escola para Consultores perguntou: tem algum programa gratuito para transmitir no YouTube e no Instagram ao mesmo tempo? Tem sim, e se chama OBS Studio. Pois é, o OBS ele serve para tudo, né? Quando a gente fala de gravação e transmissão, o OBS realmente, porra, não tem programa melhor. É claro, não é nativo do OBS, se eu não me engano, você precisa instalar algumas outras coisas, usar alguns outros sites junto, mas tem como fazer sim. Eu nunca fiz, claro, mas eu tava pesquisando aqui para poder responder essa pergunta e é um processo assim, tem um certo passo a passo, não é simplesmente ligar o programa e já tá funcionando, claro, mas tem jeito de fazer. Pergunta do Blackout em série: como você administra o seu tempo para conseguir dar conta de tudo e manter uma frequência boa de vídeos? Excelente pergunta, porque eu também não sei. Não, mentira, eu sei sim. Olha, hoje eu tenho uma rotina muito tranquila, muito flexível. Às vezes é um pouco caótico, como o dia que eu tô gravando esse vídeo aqui, eu tô na minha terceira gravação e ainda tem mais uma, então vão ser quatro vídeos gravados num dia. Eu não costumo fazer muito isso, porém eu deveria. Isso porque eu tenho os vídeos aqui do canal, que são dois por semana, tenho os vídeos do Movavi também, que eu gravo e edito, né, claro, e agora tem os vídeos da Bruna, que eu edito. E edição, por mais simples que seja, ela é trabalhosa e demanda muito tempo, sabe? A gravação é mais desgastante fisicamente, porém costuma ser mais rápido. Só que eu vou voltar com um canal que eu tinha com meu amigo, e não vou dar muito spoiler, porque a gente tá reestruturando o projeto, e aí a gente vai se reunir, por exemplo, uma vez na semana e gravar pra caramba. Exige um certo nível de organização? Exige. Só que é mais simples do que parece. Porém, hoje eu trabalho só com isso, então é muito mais fácil pra mim, sacou? Então o que que eu gosto de fazer? Eu tenho datas pra postar e pra entregar vídeos. E isso me ajuda muito, porque aí eu sei que dia que eu tenho que gravar. Então, vamos supor, né? Meu vídeo da quarta-feira, eu gravo na terça, no máximo. Às vezes acontece de atrasar e eu gravar na quarta. Por isso que é importante fazer uma gaveta, né? Gravar vídeos com antecedência. E quando você já tem uma agenda pré-estabelecida dos seus vídeos, de como eles vão sair e tudo mais, fica muito mais fácil você remanejar a sua semana. Então, o que eu te recomendo é: organize a sua semana baseada nos dias que você quer postar vídeos. Então, se você trabalha fora, por exemplo, faz outro trabalho, cara, vai ficar um pouco mais complicado, mas você tem que separar pelo menos um horário para gravar e um horário para editar. Não é fácil, você tem que entender o que funciona para você, mas a gente lida desse jeito. E tem dado certo. Ah, e uma dica: frequência boa de vídeos
vídeos é muito relativo, tá? Mas eu recomendo pelo menos uma vez por semana. Se você puder conciliar um vídeo e um short, melhor ainda. Já fica uma dica aí. Mais uma pergunta do Blackout em série. Que dicas você daria para quem quer começar a obter renda com o YouTube e de fato transformar um canal em um negócio? PS, só para pontuar, o seu canal é brabo demais. Muito obrigado. Fico muito feliz com elogios. Gosto muito. Infla meu ego. Não, brincadeira. Olha, dicas para você começar a obter renda com o YouTube é a mesma dica que eu daria para quem quer começar um canal. Simplesmente leve a sério. Eu já fiz um vídeo aqui no canal sobre isso, inclusive. Vou deixar no card aqui em cima. Leva a sério. Trabalha ali no seu canal como se já fosse o seu trabalho mesmo, sendo redundante, desde o início. Não vai fazendo vídeo, vou ver o que que dá. Uma hora isso aqui vai vingar. Não é assim que funciona. Tem que ter um planejamento, tem que ter uma série de requisitos, né? Pra você levar aquilo ali a sério e fazer funcionar. Lembra que eu mencionei aqui agorinha mesmo que eu tô reestruturando um projeto com um amigo? A gente tá pensando já como se fosse uma empresa. Então a gente tá pensando no nicho do canal, em quais os vídeos, os quadros que a gente quer fazer, quantas vezes por semana vai sair, quantos vídeos a gente tem que gravar. Isso tudo tem que estar em mente antes mesmo de você criar o canal, sabe? Então você definiu o seu nicho, começou a gravar, cara, agora é constância. Claro, tem vários requisitos técnicos, sabe? O jeito que você apresenta, a estrutura do vídeo, mas isso você aprende com o tempo. Não precisa se forçar a aprender tudo agora. E o YouTube sabe quando a gente tá tentando aprender e modificar as coisas para melhor. Isso também é legal para a plataforma. E aí, consequentemente, o seu canal vai crescer. Mas olha, tenha paciência, tá? Já não começa o seu canal assim, quero ganhar dinheiro com isso. Calma, uma coisa de cada vez. Você fazendo tudo do jeito certo, vai funcionar. O Pedro mandou aqui: estou pensando em criar um canal do zero, mas estou com dificuldade no nicho. Estava pensando em atuar em alguma das áreas que atuo, como designer gráfico, edição de vídeo ou programação. É melhor focar em um ou postar sobre todos? Outra pergunta: tem alguma dica para quem irá começar no YouTube? A dica para quem quer começar eu acabei de dar, né? Então segue aquilo ali que é sucesso. Agora, quanto ao nicho, você citou aqui design gráfico, edição de vídeo e programação. Design gráfico e edição de vídeo estão até relacionados, só que não necessariamente. Eu, por exemplo, falo aqui de edição. Tem coisinhas que eu trago de design, alguma coisa assim? Tem, mas é muito superficial para complementar na edição, porque o meu trabalho é com edição de vídeo, eu não sou designer gráfico. Mas quem se interessa por um, provavelmente vai se interessar pelo outro. Já programação não tá relacionado diretamente com esses outros dois. Então misturar esses nichos em um canal só, eu não acho uma boa ideia. É legal que você converse especificamente com um público. Se o seu canal for sobre tecnologia num geral, aí é diferente. Porém, esses nichos que você citou não são suficientes para munir um canal só de tecnologia no geral, sacou? O que eu te recomendaria é você pegar desses assuntos, se você quer falar de um deles, o que você tem mais afinidade ou o que você tem mais experiência. Claro, o que você goste mais também, né? Não adianta. Eu sei muita programação, mas eu detesto falar sobre. Então não vai criar um canal sobre isso. Eu, por exemplo, sou editor de vídeo, não sou designer gráfico e eu me interesso zero por programação. Então, sacou como que as coisas nem sempre conversam? Então é bom você pensar direitinho, tá? E eu tanto falei dela e olha aqui, Bruna Carreta mandou uma pergunta. Muito obrigado. Como começar a trabalhar com edição? Vai parecer um pouco idiota que eu vou responder, mas editando vídeo. É isso. Mas eu não tenho cliente ainda. Claro, você tá começando agora. Então o que que você vai fazer? Ou pegar vídeos prontos da internet, vídeo pronto que eu digo assim, vídeo template, vídeo base, ou pegar alguém que disponibiliza vídeos, né, que pode treinar edição e tudo mais, ou você vai gravar os seus próprios vídeos. Mas eu não quero ser youtuber. Não precisa. Você vai gravar os seus vídeos para você ter material para treinar a parte técnica da edição. Só que é legal antes, né, você fazer um curso, não precisa ser curso pago, pode ser no YouTube mesmo, porque não é muito legal você já começar editando de cara, porque você não vai saber o que fazer, né? Então é legal ter uma base teórica antes. Mas aí você já estudou e tudo mais? Beleza. Pode ir nesses sites de freelancer, por exemplo, e pegar os trabalhos mais simples para você já ir aprendendo. Consequentemente, você já vai ter uma renda ali, bem baixa, claro, não vai dar para viver disso ainda, mas já é um incentivo também. De qualquer forma, aprender a editar é na prática. Tem que ter a base teórica, claro, mas é na prática. E até isso virar o seu trabalho de fato, vai demorar, não vai ser fácil, você tem que dar a cara e tudo mais. Só que para começar, eu recomendo isso. Olha, para um primeiro vídeo respondendo perguntas, eu gostei muito, tá? As perguntas foram muito legais, muito boas. Eu espero que vocês tenham tido dicas interessantes. No meio da frase eu me embolei, mas enfim. Vocês estão sempre livres para deixar perguntas nos comentários, tá? Que eu tô sempre respondendo. Mas é claro, eu vou querer trazer mais vídeos assim muito em breve. Se curtiu esse conteúdo, se inscreve aqui no canal e fica comigo clicando nesse vídeo que tá aparecendo aqui, ó. Tenho certeza que ele vai ser bom para você. A gente se vê numa próxima. Valeu e até lá.